quiser brincar, Corações Felizes é o lugar. Nossa pequena popstar, Lala Gugu. Dory Doodle, pronta para pintar. E por último, Snoozer Bear. Ah, mas que dor minhoco. Corações Felizes, vamos brincar. Que o nosso dia seja espetacular. Já que vamos nos fantasiar, que tal brincarmos de bombeiros? Todos ganharão adesivinhos premiados se trabalharem juntos. Os bombeiros resgatam pessoas e apagam incêndios. Por isso, usam uniformes especiais. Então, vamos precisar de capacetes de bombeiro. Certo. Vamos tentar de novo. Vocês estão lindos! Só precisamos colocar essas jaquetas e estaremos prontos para ser bombeiros. Agora, a coisa mais importante dos bombeiros é o trabalho em equipe. Dory, melhor segurar essa mangueira. Lala! Lembrem-se que devemos ouvir com atenção. Tudo bem, Charlie. Você consegue. Você só precisa respirar fundo. Inspire pelo nariz. Um, dois, três. Expire pela boca. Três, dois, um. Pronto. Agora preciso acalmar os bebês com lanchinhos e abraços. E um pouco mais de treino para trabalhar em equipe. Todos os bombeiros, dirijam-se para a zona de treinamentos. Oh, a Kitty também quer ser uma bombeira. Se quiserem ser bombeiros e ganharem adesivinhos premiados, vocês precisam aprender algumas coisas. Os bombeiros precisam estar sempre prontos. Os bombeiros têm que ser corajosos. E o mais importante, os bombeiros precisam trabalhar em equipe. Certo, bebês. Esse é o desafio final para passar no treinamento e ganhar adesivinhos premiados. Vocês terão que apagar o incêndio. Parabéns, bebês. Vocês passaram no treinamento de bombeiros. Não! A Kitty está presa na árvore! Se ao menos houvesse bombeiro para ajudá-la! Ninha! Ninha! Notei! Ótima ideia, Snoozer! Podemos usar o seu cobertor! Vocês conseguiram! Ótimo trabalho em equipe, bebês! Vocês ganharam um adesivinho premiado! Este é o vermelho e simboliza a atenção. E tem um caminhão de bombeiros pelo ótimo trabalho de vocês. Vocês devem estar famintos depois de todo esse... Outra emergência. Corações Felizes, que alegria! Essa foi a nossa lição do dia.
Olha quantos doces conseguimos no Halloween! Vocês não devem comer tudo, bebês. Temos que dividi-los igualmente e deixar um pouco para depois. Vamos lá, bebês. Quero tirar uma foto de vocês todos de fantasia de Halloween. Logo iremos atender todos vocês. Vamos lá, Dr. Bex. Au, au, au! Senhorita Lulu, pode entrar, por favor? Vamos lá. Vou segurar sua língua com esse palito para que eu possa olhar bem. Pronta? Você não tá facilitando. Ótimo, Lulu! Dentes fortes e saudáveis! Senhorita Tilly, pode entrar, por favor? Perfeito! Dá pra ver que você cuida bem dos dentes! Senhor Theo, pode entrar, por favor! Fiquei sabendo que você tá com muita dor de dente. Posso dar uma olhada? Acho que eu encontrei o problema. Parece que você comeu muitos doces. Doces? Mas ele só tinha um pirulito. É, a língua dele tá azul e tem algo preso nos dentes dele. Bem... aqui. Parece que você já tá bem melhor. Comer muitos doces pode causar dor de dente, mas se você escovar bem seus dentes, poderá evitar muitas cáries. Não é mesmo, Gordon? Gordon! Muito corajosos hoje. Por isso, vão ganhar prêmios. Como você já comeu todos os seus pirulitos, você vai ganhar um diferente. Ei, bebês! Quem quer um biscoito? Por que você está com frutas nos cabelos, Lulu? Você quer ser uma princesa, assim como a Ellie? Por que você não disse logo? Vocês serão princesas por um dia e não vamos mais precisar de bananas. Primeiro, uma princesa precisa de sua coroa. Que tipo de princesa vocês querem ser? Uma princesa borboleta. Uma princesa espacial. E uma princesa biscoito. Perfeito. O que você acha, princesa Ellie? Lindo. Do
que mais uma princesa precisa? Um castelo? Parece muito trabalhoso, Ellie. Ok, princesas. Vamos ver o que dá pra fazer. Lindo aceno, princesa Tilly. Claudadeiro. Seu copinho, Vossa Majestade. Mais biscoitos, Vossa Majestade. Seu chá está pronto, princesa Tilly. Eu fiz mais biscoitos, princesa Tel. Mais coroas, princesa Lulu. Sua música, princesa Ellie. Só um minuto, princesas. Ok, princesas. O que posso fazer por... Uou! Flores? Para mim? Ah, que lindo! Ah, eu amei! Olha só para todas essas flores! Eu vou ser uma princesa? Oh, bebês! Isso é tão legal! E, como a princesa flor, a primeira coisa que quero é um chá da tarde com todas as minhas amigas princesas! Mais suco de maçã, princesa Tilly! Princesa Tel! Vai, Max! E aí, quem tá pronto pra aprender a andar de patins? Machuquei a perna. Au! E o cotovelo. Pobre Bex. Precisamos deixar você bem confortável. Desculpa, bebês. Eu não vou mais poder brincar agora que eu me machuquei. E eu tinha planejado um dia super divertido. Ai! Pobre Bex. Talvez possamos fazer algo para animá-lo. Vamos pensar. Ótima ideia, Lulu. Vamos brincar de hospital. Bem-vindo ao hospital. Doutora Tilly atenderá você. Oi, doutora. Ai! Fizemos um raio-x dos dodóis do Bex. O que você acha, doutora Tilly? Valeu. A enfermeira Lulu vai checar sua temperatura.
temperatura dele, Lulu? Para! Muito fria, né? Acho que o paciente precisa de um cobertor. Obrigada, enfermeira! O enfermeiro Theo trouxe seu remédio. Ah, que sorte a minha! O que que é isso? Chocolate, mostarda e brócolis. Nossa, que delícia! Como está o paciente, doutora Tilly? O paciente está muito quente. Ele precisa de uma compressa fria. Bom trabalho. Ei, isso não é ruim. O que é? Banana, gelatina... e biscoito de gato. Oh, obrigada por me incluírem hoje, bebês. Fico feliz que conseguimos brincar juntos. Já estou me sentindo melhor. Ih, tô com uma fominha. Nada como uma deliciosa comida reconfortante quando nos machucamos. Bem, pelo menos os bebês estão cuidando de nós. Se quiser brincar, Corações Felizes é o lugar. Cucu! É a Berry Boo! Quem está escondido aí? É o Snoozer Bear! Estou vendo! Dory Doodle! Agora, só preciso achar mais um bebê. Onde será que ele está? É o Rock Humble! Oh, que brincadeira boba, Rock. Você assustou a Berry e a Dory. Não se assustaram? Ah, então tudo bem. Então, qual será o bebê que vai me ajudar hoje e vai ganhar alguns adesivinhos premiados? Acho que vocês três podem me ajudar a colocar o Snoozer Bear para dormir. Precisamos deixar tudo calmo e em silêncio para ajudá-lo a adormecer. Todos prontos? Então vamos começar. Não há nada como um belo banho quente para relaxar um bebê. Rock, pode me passar o shampoo, por favor? Bom trabalho, Rock. Segure firme a mamadeira. Com muito cuidado. Tcharam! É hora.
hora desse bebezinho ir para a cama. Vem, Bão! Vem, Bão! Oh, pobre Snoozerbear. Você se assustou? Calminha, aqui. Precisamos de silêncio para que o Snoozer adormeça. Precisamos respirar fundo. Inspira. Um, dois, três. Expira. Três, dois, um. Como fazer o Snoozer adormecer se os outros bebês só querem brincar? É isso! Rocky, Barry, Dory, preciso de ajuda! É hora dos bebês gatinhos dormirem! Mas onde será que estão? Pirabu! Aí está um gatinho! Mas cadê os outros? E mais um! E agora é hora de os gatinhos irem dormir. É hora de você dormir também, Snoozer. Conseguimos, bebês! Obrigada por me ajudarem e por ser tão cuidadosos. Hoje vocês ganharam adesivinhos premiados cor-de-rosa. Tem cama neles, por quê? Corações felizes, que alegria! Essa foi a nossa lição do dia.